Com Wesley Sérgio, ele que é corredor, né, e tá aqui campeão dos 21 quilômetros. Wesley, conta pra gente, você já participou outras vezes aqui da corrida do milho, agora campeão dos 21 quilômetros. Fui 3 vezes campeão dos 5 quilômetros e pela primeira vez eu participei dos 21 e graças a Deus sagrei o campeão dos 21. Percurso difícil, altimetria pesada, mas dei meu melhor e consegui sagrar campeão. O que passa na cabeça do atleta quando, assim que tem a largada, vai passando, passam por diversos locais da cidade e parece que não vai chegar? Como que é? Olha, Patos de Minas é uma cidade muito bonita, que eu gosto muito de correr aqui, as ruas perfeitas. E a fase mais difícil é a preparação, né, os treinos. A prova se torna mais fácil. Agora, Serginho, você chegou a liderar o tempo todo ou como é que foi essa corrida? Foi, eu já saí na frente em primeiro lugar, abri um gap uns 200 metros, mantive e foi a prova inteira liderando em primeiro lugar. Você falou sobre a preparação. Você se preparou aqui em Patos de Minas, lá na sua cidade natal? Como que foi? Eu preparo na minha cidade natal com sua preparação para a maratona. Então, estou usando a prova como parte da preparação da maratona. Vai retornar ano que vem? Com certeza. É uma prova que eu tenho muita admiração por ela e sempre estarei aqui participando. Caio, foi difícil. Como é que foi essa preparação toda para estar disputando aqui hoje? Primeiramente, bom dia. Agradecer a Deus pela oportunidade aqui. E assim, foi até um pouco assim... Assim, não faço porque sempre tá no limite ali, mas tô vindo de uma dengue aí, então tô me recuperando agora, igual com os resultados começando a aparecer. Mas deu aí pra ficar com a primeira colocação e sair com um tempo razoável. Gostou da organização? Sim, a prova bem organizada, o circuito bem fácil, assim, de correr. Caio, conta pra gente, é a sua primeira vez aqui na Corrida do Milho? É a segunda vez, ano passado eu tive a oportunidade de correr os 5 km também e saí com a segunda colocação. E dessa segunda participação, saí como campeão geral da prova do 5 km. Planeja retornar aqui no próximo ano? Sim, se Deus quiser, pretendo retornar e com vontade aí de bater o recorde do percurso. Secretário, foram quantas inscrições para a Corrida do Milho 2024? Olha, foram um pouco mais de 1.600 inscrições, mais a pipoquinha que ontem tiveram aí mais ou menos entre 200 a 300 participantes. É um número, quase 2 mil pessoas envolvidas, né, com o esporte no mês de maio aqui em Paz. Então, um número considerado bom, secretário? Com certeza, né? Fora as pessoas que vêm participar, né, para assistir, que gostam de assistir a prova, a cidade para, se mobiliza, né, no sentido de até... assistir, ó, as pessoas passando nas ruas, muita gente incentivando. Então é um evento que mobiliza um número considerável de pessoas para incentivar e para participar também. Secretário, são 5 quilômetros, 10 e 21. 21 já podemos considerar já praticamente uma prova profissional. Ah, o 21 quilômetros é decorrência até da meia maratona, né? Conhecida mais como meia maratona. Maratona 42 quilômetros e a meia maratona 21 quilômetros. E tem aqueles, né, que são animados a fazer essa prova, né? Já não se sentem mais satisfeitos com os 10 quilômetros e vão fazer aí os 21 quilômetros. E tivemos aí também em torno de 200 participantes nessa prova de 21 quilômetros, um número bem expressivo também. E diante o nome, diante essa competitividade, tem atraído também profissionais até para participar dela? Sim, tanto é que você pode ver que falta ainda alguns minutos para a largada e já tem ali na largada aqueles que querem fazer um melhor tempo, já almejam ficar em primeiro lugar, já estão ali na largada procurando o melhor local para fazer uma boa largada. Para o secretário, ontem não foi possível, né, entregar as medalhas para os participantes na Corrida Pipoquinha devido, né, à questão das enchentes do Rio Grande do Sul. Hoje vai ter entrega de medalhas aqui na Corrida do Milho ou ela vai ser entregue posteriormente? Todos nós sabemos da situação de calamidade que está no Rio Grande do Sul. A fábrica da medalha é também de Porto Alegre.
E a gente sabe que o aeroporto fechou, né? O aeroporto totalmente fechado por alguns dias, a cidade inteira alagada, o Brasil inteiro comovido, inclusive Patos de Minas mandando toneladas de mantimentos, né, de arrecadação. Porém, tivemos o imprevisto da entrega da medalha não ser possível nesse momento. E a gente conta com a compreensão, né, também da sensibilidade das pessoas. E nós vamos programar, nós vamos informar como será a entrega dessa medalha. Ninguém terá nenhum prejuízo em relação a isso. É, nós vamos entregar a medalha, estamos pensando até num evento de entrega de medalhas, talvez lá na própria secretaria. Enfim, então as pessoas podem ficar tranquilas. Aquelas que não moram mais na cidade, a gente vai arrumar uma forma de entregar isso. Então as pessoas podem ficar tranquilas. Pedimos apenas a compreensão desse momento, né? Que em razão dessa calamidade do Rio Grande do Sul, a fábrica é de lá, por isso que não foi possível, neste momento, entregar as medalhas. Isso acontece. Já participei de outras provas e aconteceu de até não ter entrega de camisas. Então, infelizmente, nós temos esses imprevistos. Mas quanto à medalha, ninguém vai ser prejudicado quanto a isso.